to say. I've been feeling this way for far too long. And now you're gone. Oi, gente! Tudo bem com vocês? Cadaria, graças a Deus, comigo tá tudo bem com você, Ariana? Tá ótimo. Ótimo. A Deus. Ótimo, ótimo. Ótimo. E o netinho, vai sair ou não? Não. Por enquanto não, né, Ariana? Não. Acho que não vai sair tão cedo. A Ariana morre de medo desse. Acho que a Ariana não arruma filho, gente, porque ela falou comigo que eu acho que ela tem medo, né, Ariana? É, e também. Pra aproveitar um tiquinho a vida antes, né? É, a Ariana é muito nova, gente. É porque como eu comecei a minha vida muito cedo, eu com 18 anos já tinha filho. Aí eu acho que hoje em dia ela, mas o Lucas já tá velho até demais. Mas é porque quando a gente quando arruma filho nova também, quando a gente fica com 40 e tantos anos igual eu tô, Ariana, aí dá pra gente aproveitar vocês grande. Sim, também. Entendeu? Se ficar arrumando filho muito velho, aí quando você tiver velho, você já tá cansada. Eu hoje tô, ó, aproveitando vocês. Apesar que eu tenho filho pequeno também, mas cada um no seu quadrado, né, gente? Cada um pensa diferente, cada um resolve a sua vida aí de acordo com o que acha que é, o que é certo. A Ariana realmente está muito novinha ainda. Eu é que sou muito apressada e queria um netinho, mas tá bom assim mesmo. Mas nós estamos começando esse vídeo aqui, gente, ó. Que agora, ó, a Ariana vai virar a câmera aqui, vai mostrar aqui para vocês aqui, ó, essas casinhas que eu pintei. Ela vai gravar elas de perto pra vocês verem como que as coisas já vão desenvolvendo aí. Vão ficando melhor. Isso aqui, ó, eu nunca tinha pintado na minha vida. Eu peguei o resto de madeira velha e fui lá no YouTube e olhei pra ver mais ou menos como que faz, gente. Eu gostei muito e essas foi, ó, as primeiras que eu fiz, ó. Tá vendo como é que elas ficaram? Aí tem essas daqui, ó. Também eu fiz. Vocês vão ver como que fica, ó. As florzinhas aqui, ó. Tá vendo? Sem técnica nenhuma, mas é. Já fica assim, um trabalho muito bonito. É. Só da gente saber que a gente fez, tentou e conseguiu, eu gostei muito das casinhas aí. Mas o que eu quero falar pra vocês, gente, que eu vou mostrar pra vocês um quadro que eu fiz com essas casinhas, como que ficou bonito. Só que eu não vou deixar no tempo, não. Vou deixar ele lá dentro e nós vamos lá dentro agora que eu quero mostrar pra vocês. Vamos fazer uma atualização pequena aqui desse. Ai, gente, como é que chama? Tronco. Pilão, pilão, olha. O que você falou? Tronco. Tronco? Não é tronco, não? Era um pilão antigo. Não, mas é de tronco, de árvore. É de madeira, é feito de madeira. Aí, gente, eu tinha feito aqui, ó. Eu vou ter que colocar de novo pra gente depois fazer a atualização aí do arranjo bonito. Mas é porque a cabrita soltou um dia, gente, ela veio cá e derrubou algumas. Até caiu aqui no chão, mas só que agora elas já desapareceram. E depois, só pra vocês verem como que tá. Vou ter que fazer de novo aqui essa parte aqui, ó. Mas agora nós vamos lá em cima que eu quero mostrar pra vocês lá. Por enquanto, gente, tá indo tudo bem. O pessoal não tá mexendo. Tá bem bonito, tá bem legal. O muro aí tá desenvolvendo. Vamos ver. Vai, já tem um projeto que eu tô fazendo de uma casinha que eu pintei. Agora eu já vou furar o buraco ali. Mas vai ser tema pro próximo vídeo. Porque esse eu já tenho algumas coisas aí que eu já vou mostrar. Mas vamos lá dentro agora que eu vou mostrar pra vocês lá o quadro. Olha ali, gente, que é o que eu fiz. Ó, eu reaproveitei tudo, ó. Essa moldura, gente, era uma moldura que tava com um quadro aqui, que o quadro ficou bem velho, tava guardada essa moldura. Eu coloquei aqui, ó, uma parte de guarda-roupa, aquelas partes finas por trás, tá? E aqui eu fiz várias casinhas. E eu já coloquei essas folhinhas, gente, que foi achado também no lixo, que foi uma galinha cheia de pimentinha. Aí eu fui, peguei essas folhinhas e coloquei aqui nas casinhas, ó. Aí agora só falta eu passar o verniz ali, mas ficou um quadro que o Luciano Mailux falou que é 2D, né, Ari? 3D. É 3D? Fala, Ariana. É. É 2, não? Não sei. 3D. 3D, quando tá,
quando tá pra fora. Mas você não vira gente, gente, porque eu, mas Ariana, mas é parece gêmea, sabe? Tal mãe, tal filha, né, Ariana? É 2D ou 3D? 3. 3, então... 3D é um desenho no papel, assim, pra você poder entender. Aí, ó, o Luciano já explicou que... 3D é quando você vê quina, quando você vê pra fora. Ó, o Luciano explicou que 2D é o papel quando a gente desenha assim, e 3D é quando a gente vê quina, que é pra fora. Então já tá explicado aí o que é 2D, 3D. Aqui, gente, eu fiz mais um arranjo, olha que bonito. Mais um arranjo aí artificial, que eu tô amando fazer as coisas com essas palhas, né? Esses arranjos de palhas. E pra quem acompanha aí, gente, no vídeo, tem vídeo antigo aí que eu mostrei. Essas cadeiras antigas que eu comprei, ó, as cadeiras de balanço. Ela era de telinha, gente, mas como o pessoal furou, subiu, fez um buracão, eu acabei colocando a almofada. Mas tô até com dó de deixar essas cadeiras aqui, sabe? Tô com vontade de tirar essa e colocar em outro lugar. Eu tô precisando, gente, de arrumar um galpão. Falei pro Luciano que eu preciso de um galpão pra colocar as minhas coisas velhas, porque eu gasto meu dinheiro tudo com garimpo. Eu tenho tanta coisa velha lá em casa, né, Ariana? É, demais. Não tem nem onde pôr, né? Tem que fazer um museu. É, um museu mesmo. Eu tenho até berço já, que a Ariana não sabe. Um berço antigaço, Ariana, de mais de 100 anos. Não faz lá, ó. O Luciano, gente. O problema do Luciano é o seguinte, é porque o Luciano nasceu com... um sorriso no cérebro, o Luciano ri de tudo. Mas você já tá falando, cara. Tem vezes que vê vídeo lá em casa, filme. Eu vou, volto, olho de novo, eu tento caçar, quem não vê. Entende a piada, eu o Luciano tá rindo, né, Ariana? Você não vai olhar aqui não, né? O Luciano tá trabalhando aqui, gente. Eu vou sair fora. Não, tá? Vou terminar. Eu vou pra outros cantos. Eu vou gravar o vídeo pra outros cantos. Mas eu só queria mostrar mesmo, gente, que o quadro lá ficou muito bonito. E outra coisa também, eu vou trazer pra aqui, que já tá pronto, um relógio antigo que a tia Ana me deu. Ó, tia Ana, o relógio vai funcionar. Você não acredita? Você falou que colocou o relógio, já levou o relógio pra poder consertar. E eu acho que o relógio vai funcionar. Eu quero ver se eu trago ele aqui funcionando. Ó, gente, agora eu vou fazer um replante aqui nesses patinhos aqui, ó. Lembra dos patos, né? A mãe tá lá embaixo com aquela... Vivian. Só que eu tô esperando... Ela... Eu tenho que fazer o replante lá da Vivi, porque é muito pesado, gente. Não dá pra trazer, não. Só que enquanto ela estiver bonita, eu vou deixar... Mas essas capitelas aqui, gente, ó, como é que já tá, ó, tá com o caulo muito grande, tá vendo? Aí eu vou fazer um replantezinho aqui, vou tirar e cortar. E aqui também, gente, olha, tá vendo o que aconteceu com esses seduns, ó? Eu não sei se foi algum bichinho que teve aqui, mas caiu tudo. Eu acho que veio algum bicho aqui, ó, e comeu aqui as... Folhinha. As folhinhas, porque caiu tudo, ó, caiu tudo. Vai brotar um monte de folhinha aí, Ariana. Eu acho que vai brotar. Eu vou também fazer a decapitação aqui e trocar o substrato aqui e fazer o replante aqui. É, essa aqui tá, ainda tá bonitinha, mas tá precisando, olha. Coisa mais linda, ó. Ainda não sei. Precisava fazer uma limpezinha. Talvez sim, precisava também de um replante, de uma boa limpeza. Mas até que tá bonito esse, não tá, Ariana? Tá. Você acha que eu mexo nele? Já aproveita? Não, acho que pode deixar ele. Só tira o outro, que os outros tá com o tronco muito alto. E tá dando fungo? Né, mas tá bonito. Eu vou começar agora. Ó, gente, coloquei um chapéu porque o sol tá pegando fogo. Tá queimando a gente. Mas ali, olha. Deixa eu mostrar ali, ó, que eu já fiz esse aqui. Tá vendo, ó? Coloquei, ó. O tanto de lixo que nós tiramos, ó. Eu e a Ariana tirou, ó. Tá vendo? Agora eu coloquei aqui, ó, um substrato novo e tô fazendo essa daqui, ó. Tem bastante aqui, mas tô achando que vai sobrar. Olha aqui, Ariana, minha unha, olha. Quebrou? Pra gente que mexe com terra, sabe? Estranho, ó. Não. É horrível que machuca lá na carne, sabe? Mas é, faz parte. Eu coloco às vezes, gente, aqui essas plantinhas assim mais simples, porque vocês sabem que aqui transitam muita gente, né? E essas plantinhas aqui mais simples aqui, hoje em dia, quase ninguém quer. Porque elas dão muito.
Mas eu acho as tão bonitas, porque na hora que elas ficam vermelhinhas aí, ó, elas dão um charme. Eu amo as paraguaenses, ser do bronze, porque elas dão as cores muito bonitas, sabe? E é muito linda elas. Vou terminar aqui e mostro pra vocês. Tem aquele carrinho ali também, mostra lá, Ariana. De boi? Carrinho de boi. Ele é cheio de panelinha pra poder plantar, mas é. Eu não fico muito plantando, não, pra. Porque senão fica muito serviço depois pra mim. Mas eu vou ver se eu planto nele, eu vou pintar ele. Eu tenho um outro grande. Esse é o pequenininho, esse meu irmão fez, é um mini. Tem um grandão que eu vou levar lá pra baixo. Pra mim poder colocar umas coisas de artesanato que eu faço em cima dele. Tô falando igual a doida aqui, né? A Ariane tá longe, vocês nem tá ouvindo o que eu tô falando. Não, mas você tava gritando. Hã? Tá gritando. Ô, gente, como que a natureza é muito interessante, né? Vocês já viram algum sedum? Olha aqui, ó. Um sedum. É cristatano? Olha o que que eu achei aqui no meio, ó. Que coisa, gente, que legal. Vou ver se eu consigo levar ela pra frente. Vou levar ela lá pra estufa pra ver o que que vai dar. Continuar aqui. Tava arrancando a unha. Arranquei Acabou? a unha toda suja. Tá quase raiva, nervoso, azar. Que não mata engorda. A gente acabou sobrando aqui um pouquinho, ó. Um pouquinho aqui. Aí eu fiz esse, né? Esse aqui e o outro por enquanto eu vou deixar. Depois eu vou fazer. O sol tá muito quente. E tá na hora também que a barriga da Ariane tá roncando demais. A Ariane tá com fome, né, Tô Ariane? varada de fome. Tá com muita fome. Eu vou descer porque meus meninos também até tá com fome lá. Então eu acho que esse vídeo de hoje vai ficar por aqui. Hoje vai ser só isso mesmo, tá, gente? Eu quero desejar para vocês aí, ó, um grande beijo. Fiquem com Deus. Que o sol, ó, ilumine aí para todo mundo, viu, gente? Tchau. Esqueci o que eu ia falar. Você ia falar fica com Deus, mas você já falou. Pois é. É por isso que eu falei assim. Já falei fica com Deus, aí eu fui mostrar o rei. Fica com o rei também, né, gente? Então, ó. Tchau. All your life you've tried to be a good man inside. Did everything that you thought you should. Didn't seem to do you any good. Ooh, I know you've tried so hard.